Um caminhão de transporte de combustíveis roubado na madrugada em Pirassununga tombou na rodovia Dom Pedro I, na altura de Campinas, hoje de manhã. A faixa da esquerda precisou ser interditada, causando lentidão no trânsito e muito transtorno. O caminhão tombou na pista marginal da rodovia Dom Pedro por volta das 5 horas da manhã e causou um enorme congestionamento. Afinal, esse é o único ponto de quem sai da região do shopping ou do distrito de Barão Geraldo para acessar a pista expressa. O corpo de bombeiros foi acionado e jogou espuma na pista para conter o combustível do caminhão e o pouco de querosene que restava no tanque. Mas esse não foi um acidente qualquer. Quem estava dirigindo era um bandido que roubou a carreta na cidade de Pirassununga, quase 150 quilômetros de distância daqui. A perseguição terminou neste ponto, quando ele perdeu o controle da direção e tombou. Houve troca de tiros com os policiais. O criminoso foi ferido e encaminhado ao Hospital de Clínicas da Unicamp, onde está em estado grave. A identidade do homem não foi divulgada. No fim da manhã, o trânsito continuava grande na alça de acesso, próximo ao quilômetro 139, por causa dos motoristas que saíam do distrito de Barão Geraldo e não conseguiam acessar a marginal, que foi bloqueada para a retirada da carreta. O caso foi registrado na delegacia de Paulínia.